Ana Hickman tem vitória na justiça e Alexandre Correia é condenado por má fé. A justiça entende que Alexandre tentou desvirtuar os princípios do processo e foi aplicada multa. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais este vídeo aqui no canal. Já convido você que não é inscrito, já se inscreva, ative as notificações para que você seja notificado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui no canal. Já deixa aquele like, não esqueça, já deixa agora o like para você me ajudar, vai estar ajudando demais aqui o meu trabalho. Então não esqueça de deixar seu like, já deixa agora antes de você continuar. Isso é muito importante aqui para o meu trabalho também. E se possível, compartilhe este vídeo nas suas redes sociais, no grupo de família, aí no grupo dos amigos, fechou? Então bora lá, pessoal, entender essa notícia. Ana Hickman teve mais uma vitória na justiça. Após o Banco Bradesco desistir da ação de cobrança que movia contra a apresentadora no valor de R$1.156.822,07, devido à comprovação de que as assinaturas dela foram falsificadas. Alexandre Correia, acusado de falsificar as assinaturas da ex-esposa, continua respondendo pelo processo conforme documento emitido pela equipe jurídica da instituição financeira. Abre aspas. Postula o credor pela suspensão dos autos em relação à executada Ana Lúcia Hickman, com fundamento no artigo 921(1)(c)(c), artigo 313, ambos do Código de Processo Civil. Por fim, visando o prosseguimento do feito em face do executado Alexandre Belo Correia, requer a expedição do mandado de citação a ser cumprido via oficial de justiça, fecha aspas. Além disso, Alexandre foi condenado por comportamento processual desleal e por distorcer a verdade em processo de cobrança Vale Crédito, num valor de 3 milhões. A justiça entende que Alexandre tentou desvirtuar os princípios do processo e foi aplicada, então, multa ao Alexandre Correia. Pessoal, então é isso aí. Pelo que vimos aí, Ana Hickman se livra, pelo menos, desta dívida. E lembrando, então, que as falsificações foram, sim, confirmadas pela justiça. E Alexandre Correia foi condenado. Vamos esperar os próximos passos. O que significa essa condenação? O que, que vai acontecer? Vamos aguardar. Alexandre Correia, que após o noivado de Ana Hickman, ficou todo nervosinho nas redes sociais, falando que Ana Hickman está gastando tanto dinheiro e ele não recebeu nenhum centavo dos bens da partilha. E lembrando que Ana Hickman está com o Edu Guedes. Edu Guedes tem dinheiro. E quem disse que Ana Hickman que bancou? Talvez Edu Guedes pode ter bancado tudo. E mais outro detalhe, que Ana Hickman trabalha. Ela tem um filho para cuidar. Então a justiça não pode bloquear totalmente. Mas os bens dos dois, que deve ser partilhado, deve ser dividido, com certeza, estão bloqueados para, sim, quando terminar a ação, quando terminar todo o processo, o juiz, claro, vai decidir com quem fica, com quanto, com qual.
Sem contar que tem vários processos aí e até falsificação de assinatura aí que foi comprovado pela justiça, né? Pessoal, deixa aqui nos comentários a sua opinião, é muito importante. Não esqueça de deixar aquele like. Mas e vocês, pessoal? O que vocês acham de mais uma vitória da Ana Hickman e dessa condenação de Alexandre Correia pela justiça? Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Agradeço de coração a todos pelo apoio, pelo carinho, pela presença de sempre aqui. A você que está se inscrevendo no canal, muito obrigado. Sejam todos muito bem-vindos. E a todos que estão sempre por aqui fortalecendo meu trabalho, gratidão sempre. Grande abraço e até mais, pessoal!